Galera, vocês que gostam de Mortal Kombat 9, assim como eu, tenho certeza que irão curtir esse conteúdo que eu vou mostrar aqui para vocês, relacionado a trajes clássicos aí feitos para a versão do PC no Mortal Kombat 1. E os que eu tenho que mostrar aqui hoje para vocês são de Milena, Kitana e também do nosso querido Scorpion. Saudações, Denilson Caio Nobre, simbora para mais um conteúdo aqui no canal. Se você curte os nossos vídeos, já deixa aquele peteleco aí no like, se inscreve e ativa o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos. Uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos, estão ligados aí no esquema. Acesse o nosso site cambiolão.net e eu convido vocês que estão assistindo para poder conferir o nosso vídeo que publicamos mais cedo com um novo gameplay da demo de Phantom Blade Zero, revelado lá no canal do PlayStation por conta da Gamescom, que também está acontecendo aí essa semana. Tá aqui embaixo no comentário fixado, acessa lá e dê essa forcinha pra gente se vocês puderem, e deixem lá os seus comentários acerca do vídeo, né? Se vocês gostaram do gameplay apresentado ali do Phantom Blade Zero. Espero vocês lá também, beleza? Então, vamos que vamos, pessoal. Sem mais delongas, deixa eu trocar minha tela aqui para que possamos começar a ver essas skins clássicas aqui, no caso do Mortal Kombat 9, né? Que foram feitas por modders para o Mortal Kombat 1. Começando com a nossa querida Milena do Mortal Kombat 9, que eu tenho certeza que é um traje aí que muita gente curte. Vocês podem ver aqui, ó, já tô com o traje dela aberto pra gente poder conferir. E nós temos aqui um vislumbre do traje principal e do seu traje alternativo também, que eles colocaram aqui. Eu achei que a construção desses dois trajes ficaram bem legais. A gente sabe que a Milena no Mortal Kombat 9, né, ela é bastante sensual, com o mínimo de roupas possível aqui, destacando os pontos fortes do corpo dela, por assim dizer, né? Então, nós temos aqui esse primeiro vislumbre dos dois trajes. E aí, passando as imagens aqui, ó, nós temos um ângulo um pouquinho diferente. Pouco antes de começar a luta, por assim dizer, né? Depois que a gente seleciona aí as personagens. E aí, aqui mais pra frente, nós temos cenas in-game do traje em funcionamento aqui na versão do PC. E diga-se de passagem, cara, ficou muito, muito legal essa construção desse traje aqui, tá? Porque alguns acabam ficando um pouco esquisitos, mas esse aqui da Milena em particular ficou bem legal. Então, quem tem a versão do PC aí, ó, pode aplicar esse mod se gostar da personagem também, tudo, poder utilizar esse traje aqui nas lutas. Aí nós temos aqui mais um vislumbre mostrando também o traje alternativo em um cenário um pouco diferente, que aí muda um pouco também a iluminação para a gente poder enxergar melhor o traje aqui. Aqui algumas variações de cores que ele colocou para o traje da Milena também, nesse caso o alternativo, né? Variando do roxo até um branco aqui com uma espécie de verde um pouquinho mais escuro nesse último. E aí a variação também para o traje principal, dessas mesmas cores que eu acabei de mencionar. Ficou bem legal, cara. Realmente bem legal esse traje aqui. Pra quem curte aí a Milena do Mortal Kombat 9, nessa skin, tá disponível aí na versão do PC se vocês quiserem aplicar. E aí, cara, nós temos mais um traje também do Mortal Kombat 9. Esse já tinha aparecido há algum tempo pra gente, né? Só que pra poder combinar com esse traje da Milena aqui do Mortal Kombat 9, que foi publicado há poucos dias, nós temos aí também, vale sempre lembrar, o da Kitana também, pessoal, do Mortal Kombat 9 aqui. No caso, o traje principal, eles não colocaram uma roupa alternativa, assim como eles fizeram lá com a Milena. E aí, ó, nós temos aqui a Kitana do Mortal Kombat 9, o traje também clássico, que eu acho bem legal, também é bastante sensual para personagem aí, eu tenho certeza que muita gente curte, né? E aí, passando aqui pra gente poder ver uns ângulos diferentes, né, na parte de customização, nessa tela dentro do jogo, né? A gente pode mudar as poses da personagem, aqui tem o leque também. Aqui num outro ângulo um pouquinho mais longe, né? Na verdade, a câmera um pouquinho mais afastada para a gente poder enxergar. Ela aqui de costas também. Aqui tem algumas cores diferentes que eles colocaram para personagem, né? Esse azul marinho aqui, o outro ele tá um azul um pouco mais escuro. Temos aqui a variação do traje com a cor preta, a cor verde, a cor roxa aqui também aparecendo na Milena. Um roxo mais escuro, né? Um azul mais escuro aqui também, ó. E aqui alguns trechos in-game e eles aproveitaram para poder colocar a Chameleon com o traje da Jade, já que ela utiliza o bumerangue aqui dentro do seu gameplay, né? Vou passar um pouquinho aqui mais pra frente pra vocês verem, ó. Temos um outro ângulo aqui desse traje, mais um outro ângulo in-game aqui. E aqui nós temos, ó, como eu tava mencionando, a Chameleon utilizando o bumerangue da Jade aqui, justamente com o traje da personagem, que nós queremos muito ver aparecendo no Mortal Kombat 1 ainda, né? Bora fazer a boa pra gente aí, né, NetherRealm? Vamos que vamos. E aí, seguindo aqui, nós temos um outro ângulo das duas personagens, uma outra cena in-game aqui agora das duas Kitanas, né, com as cores diferentes aqui do seu traje e tudo, um outro ângulo diferenciado aqui pra gente, mais um ângulo in-game aqui pra gente poder conferir, um outro aqui da Kitana abanando o seu lequinho, muito legal, cara, muito legal. Então fica a dica aí também, se vocês não tiverem pegado ainda esse traje da Kitana, né, o mod dele
para o Mortal Kombat 1 na versão do PC, está disponível também para download e aplicação no game. E pra poder fechar, esse daqui não é do Mortal Kombat 9 não, mas eu tenho certeza que muita gente tem saudade desse traje, porque eu particularmente tenho, do nosso querido Scorpion, cara. Quem se lembra desse traje aqui do Mortal Kombat 11? Eu particularmente gosto muito desse traje dele, sabe? Que é o principal que ele utiliza naquele game ali. E pra mim, de todos os trajes disponíveis do Scorpion até hoje, de todas as versões, esse aqui pra mim é um dos melhores, tá? Junto ali com os trajes clássicos, o traje do Scorpion também lá do Deception, que eu acho muito massa, saca? E a gente tem esse aqui também do Mortal Kombat 11 disponível aí via mod pra poder baixar e utilizar na versão do PC. Não curti tanto esse escorpião aqui no rosto dele, essa tatuagem aqui. E senti falta do Hood também, né? Que ele tem um capuz nesse traje aqui que ele pode utilizar. Mas eles acabaram não colocando aqui nessa versão. A pele do personagem tá toda escura aqui na parte de dentro. Achei um pouco esquisito isso também. Mas nós temos aí a roupa do Scorpion do Mortal Kombat 11. Pra quem quiser experimentar também via mod na versão do PC. Então, basicamente, é isso, meus amigos. Espero que vocês tenham curtido esse videozinho. Trazendo mais alguns mods aqui do PC que criam, né? Sempre eles estão fazendo isso. E eu acredito, tá? Fortemente que mais pra frente o pessoal da NetherRealm deve trazer de maneira oficial esses trajes aqui da Milena, esse traje aqui da Kitana também. Eu acho que de alguma forma eles vão aparecer. Esse do Scorpion do Mortal Kombat 11 eu acho bem difícil, pelo menos no presente momento, só se vier bem mais pra frente, saca? Mas eles estão apostando bastante em coisas mais clássicas ali pros personagens. E eles sabem muito bem que o pessoal curte pra caramba, principalmente esses trajes aqui de Kitana e Milena do Mortal Kombat 9. Agora deixa aqui embaixo nos comentários, pessoal, o que vocês acharam desses trajes aqui. Eu vou adorar a opinião de cada um. E mais uma vez, não se esqueçam do likezão, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, um beijão pra todos vocês aí. Até mais e fuemos, meus amigos!